Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado ouvinte do programa Oração da Manhã, graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Que alegria estarmos juntos nesta quinta-feira para mais uma vez falarmos das coisas santas de Deus. Desejo que o seu dia seja de paz. Para você que passa por dificuldades, não desanime. Nós vivemos em meio aos conflitos, aos desafios, mas o cristão tem sempre um olhar propositivo para além do deserto que nos circunda. Nós, com a graça de Deus, temos esse ânimo de olhar para além dos horizontes que nos cercam. Que o seu dia seja de luz. Se tiver um tempinho, passe na Capela do Santíssimo. Dê aquele alô para Jesus, fale com Ele, apresente suas alegrias, seus medos, tensões, desafios. Deus nunca desampara aqueles que o invocam. Vamos dar sequência ao nosso livro do Fulton Sheen, já passamos bem da metade do livro, estamos já no capítulo 9, e ele vai falar para nós sobre o indivíduo e o corpo místico de Cristo. Como se dá esse processo do nosso inserir nesse corpo místico de Cristo, nesse mundo espiritual tão grandioso, tão belo e tão inefável. O que significa de fato ser cristão? Indaga. A resposta geral a esta pergunta hoje é que qualquer homem religioso que se devote à beleza moral e aos ideais humanitários, que aqueles cristãos justos, tolerantes e de espírito público que contribuíram para o bem social e fazem um jogo limpo com os outros, possuem uma beleza natural no caráter e cristalizam dentro de si os melhores traços humanos, são, no verdadeiro sentido do termo, cristãos. Essa definição de cristão não se coaduna de nenhum modo com aquela que foi dada pelo próprio Cristo. Se há algo que fica muito claro nas Escrituras, é a distinção importante que nosso Senhor fez entre dois tipos de homens. Os nascidos uma só vez e os nascidos duas vezes. Os nascidos uma só vez são os nascidos da carne. Os nascidos duas vezes são aqueles que também nasceram do Espírito Santo. Nicodemos assim ouviu dos lábios do próprio Mestre. Certa noite, quando veio visitar nosso Senhor, bendito, para perguntar sobre a salvação, o Senhor lhe disse: em verdade te digo, quem não nascer de novo não poderá ver o reino de Deus. Ele não disse, não vai, mas não poderá. Nicodemos, que era um homem de espírito público, membro do Sinédrio, e portanto símbolo daquilo que é naturalmente bom, não conseguia entender o significado de um homem nascer duas vezes. E então perguntou, como pode um homem renascer sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no seio de sua mãe e nascer pela segunda vez? A resposta de nosso Senhor foi uma advertência de que existem outras realidades para além daquelas da carne. Em verdade te digo, quem não nascer da água e do Espírito não poderá entrar no reino de Deus. O que nasceu da carne é carne, o que nasceu do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de que eu te tenha dito, necessário vos é nascer de novo. O vento sopra onde quer, ouve-lhes o ruído, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim acontece com aquele que nasceu do Espírito.
Veja a profundidade do enunciado desse tema, que amanhã a gente vai desdobrá-lo com as palavras de Fulton Sheen. Quero comentar com você apenas a dimensão espiritual das realidades invisíveis deste mundo. A temática vai ser esta, pois o homem carnal, ele tem a sua cosmovisão, a sua maneira de ver o mundo ligada àquilo que as aparências deste mundo se nos apresenta e que nós as captamos pelos nossos sentidos. Aqui Fulton Sheen vai desenvolver para nós uma meditação acerca da outra realidade, que é a realidade inefável, a realidade espiritual com Deus, não com o demônio, mas com Deus, a qual nós tivemos acesso pela graça do batismo. É muito importante que nós nos desfaçamos dessa visão positivista de Augusto Conte, que encerra uma compreensão de maneira míope, cega, de que o real, o que existe, é aquilo que nós podemos ver, tocar e levar no laboratório e fazer análises. Essa é uma mentalidade perigosíssima que está aí. É aquela mentalidade carnal de São Tomé. Eu só creio naquilo que eu ver. Tem muitas realidades que a gente não vê, mas são muitas. O mundo espiritual não é perceptível com os nossos sentidos. Nós só vamos perceber e aprofundar no mundo espiritual a partir do dom da fé. Só o animal humano, criado à imagem e semelhança de Deus, dotado de inteligência, de vontade e de liberdade, é capaz de compreender essas realidades. Quando a pessoa humana se fecha ao espiritual, ele se torna materialista. O materialista é aquela pessoa que resume a sua compreensão de tudo na matéria e descarta por completo qualquer possibilidade de você aventar sobre realidades que nós não alcançamos com os nossos sentidos, que são as realidades espirituais. Daí a importância da gente ler a vida dos santos, pois na vida dos santos nós vamos compreender como que o ser humano é capaz de mergulhar nessa seara profunda da realidade que está para além do físico, que nós estamos nele circunscrito. É uma realidade metafísica. São as realidades espirituais que os santos místicos conseguiram perceber. Embora não haja uma linguagem meramente espiritual para nossa compreensão enquanto nós estamos circunscritos na história e dentro de um corpo, os místicos têm uma linguagem que eles usam, apoderando-se de coisas compreensíveis pelos sentidos. Então faz-se as transposições. Assim também é o livro do Apocalipse. As imagens que Deus dá a João ali na ilha de Patmos, aquelas visões que são realidades que nos ajuda a compreender aquilo que a gente não compreende, que é o mundo espiritual profundo para o qual nós estamos caminhando. Mas ninguém precisa ficar atordoado com isso. Chegará o tempo, quando nós nos despedirmos deste mundo, quando sairmos desta morada temporária que é o nosso corpo, nós vamos compreender. Como é bom, prezado ouvinte, começar o nosso dia pensando nas realidades outras que estão para além daquilo que nós enxergamos nesse precário e limitado mundo.
A antífona de entrada da Santa Missa de hoje é muito bonita. São os versículos 16 e 18 do Salmo 24. O salmista nos ajuda a entrar no mistério do altar, no mistério da Eucaristia, nesse dia com a seguinte palavra: Olhai para mim, Senhor, e tende compaixão, porque sou pobre e estou sozinho. Considerai minha miséria e sofrimento, e concedei vosso perdão aos meus pecados. Geralmente, prezado ouvinte, o sofrimento, toda a nossa degradação, todo o sofrimento da nossa vida, ele tem uma conexão com o pecado. Isso é verdade, pois o sofrimento ele entra no mundo em razão do pecado. E o pecado, ele tem como consequência o sofrimento, a fragilidade que nós vivemos neste mundo. É uma realidade que a própria humanidade buscou. Existem duas maneiras de sofrer. O sofrimento com o auxílio da graça de Deus, que você sofre sem atormentar-se. Você acolhe o sofrimento com paciência, com humildade, e vê no sofrimento a restauração do seu ser pessoal. E aquele sofrimento sem a graça de Deus, o sofrimento materialista, em que uma pessoa que tem um olhar cravado somente na matéria não é capaz de transcender dessas realidades, que terá um sofrimento angustioso. É o sofrimento sem esperança. O sofrimento nosso cristão, ele é marcado com a esperança. Isso faz toda a diferença para nós, pois o cristão sabe que o seu sofrimento, ele tem uma resposta. A resposta é a cruz de Cristo. Não há paixão, ou melhor, não há ressurreição sem que antes haja a paixão. Então nós entendemos que a nossa Páscoa pessoal, que a nossa configuração a nosso Senhor, a nossa conversão a Cristo, ela inclui também esse momento bonito de libertação. Omnia transeunte, tudo nesse mundo passa, os nossos sofrimentos também. E o cristão, ao sofrer, ao enfrentar o mistério da morte, o mistério da decrepitude, ele tem essa capacidade pela mística, pela fé, pela força que o corpo místico de Cristo, que a Igreja lhe dá com os sacramentos, de transcender. A isso não tem preço. Essa compreensão da vida após a morte, a continuidade do nosso ser numa outra esfera totalmente diferente desta esfera material, que é a esfera espiritual. Preparemo-nos para viver a íntima comunhão com Deus. Senhor nosso Deus e Pai, Pai das misericórdias eternas, eu te apresento nesta manhã o ouvinte deste programa. Abençoa aqueles que estão no trabalho, na luta, os que estão enfermos, que estão recuperando de cirurgias em suas casas, as pessoas dos sítios, da cidade, de onde quer que esteja. Que a tua graça, Senhor, encha o coração do ouvinte com esta esperança tão bonita, que é a esperança da eternidade com Deus. Deus te abençoe, meu prezado ouvinte, e dê muita paz, muita ciência, te dê compreensão e, sobretudo, discernimento para continuar fazendo bem sobre a terra. O bom Deus te abençoe e te guarde em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Assim seja. Fique em paz.